Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. 13. 13 mulheres morrem em média no Brasil por dia. E eles ainda têm coragem de dizer: tem uma coisa para te dizer. Eu tenho duas coisas para falar sobre você. Eu tenho três coisas para acusar você. Sabe quantas coisas eu tenho? 4, 5 milhões para debater. E quem é capaz de me ouvir? Ela é aqui. Você talvez não. Mas quem é que vai responder? Quem é que vai falar sobre aquelas que estão mortas? Quem vai falar sobre aquelas que foram assassinadas? Quem vai falar sobre aquelas que estão presas? Quem vai falar sobre aquelas que foram estupradas? Ou quem vai falar sobre aquela que foi golpeada? Quem sou eu para falar? Eu sei quem merece o quê. Eu mereço uma saúde digna e uma educação. Eu mereço gratidão. Eu mereço muito mais do que você diz que eu mereço e que me dão. Eu mereço você. Eu mereço você. Eu mereço ela, elas lá. Eu luto. Eu luto para que todos tenham tudo igual. Independente da fala no final, ainda vai se ouvir dizer ou ouvir falar: quem matou Marielle ainda se ecoa, se escuta e escreve. Vai pra puta aqui! Shhh. Não pode falar alto.